Fala pessoal, tudo certo? Thiago da Invictus aqui. Hoje eu vou apresentar o review da mochila SEAL. Ela tem capacidade de carga de 40 litros, tecido 600D resinado em PVC, resistente à água, sistema molho laser cut, 2 slots para garrafas, cinta peitoral ajustável ao seu corpo, painel traseiro rígido, acolchoado e respirável com compartimento funcional, fundo em material antiabrasivo, resistente a superfícies ásperas, tecido aderente para pets, possui compartimento aveludado para itens sensíveis como óculos, um compartimento frontal para organizar seu EDC como carteira, acessórios eletrônicos, bolso interno para objetos como agenda, tablets, além de bolsos e mesh. Um compartimento principal com abertura 180 para guardar suas roupas ou outros itens como kit de primeiros socorros. Um compartimento acolchoado para notebook de até 15 polegadas ou refil de hidratação. Acesse nosso site para conferir as cores disponíveis. É isso, pessoal. Qualquer dúvida, comente abaixo. Abraço.